És a escritora famosa. Toda a gente fala de ti. O meu herói. Eu gostava que me falasse de si. E que me autorizasse a escrever um romance sobre a sua história. We said I fell here. We said I fell here. We said I fell here. C'était une fois un étudiant qui voulait fort.